Começa agora o programa Zine Verão, com um oferecimento de Privilege, Suprema, Taco e Hope. E no programa de hoje, eu te convido a conhecer conosco o Decora Líder. Prepare sua pipoca porque o programa está só começando. Contar um pouco mais sobre o Decora Líder é o Clóvis Alvarenga. Clóvis, como é que surgiu essa ideia do Decora Líder? O dono da empresa percebeu que a gente precisava melhorar a nossa linha, melhorar o nosso relacionamento com os profissionais. Esta é a 12ª edição da mostra, é a segunda maior mostra monomarca do país e na Decora Líder nós convidamos vários decoradores e arquitetos de cada cidade onde a Líder tem a loja para que exponham seu trabalho e sua criatividade com o nosso mobiliário. Como uma forma de mostrar para os clientes o que a Líder tem para oferecer. Nós temos uma variedade muito grande. O arquiteto, o designer de interiores, ele consegue, dentro desse mostruário de tecido, dentro desse mix de produto, construir coisas que a gente nunca imaginaria. Líder é uma empresa mineira, né, Clóvis? É uma empresa mineira, a gente tem o maior orgulho disso. Esse ano vamos comemorar 67 anos de mercado. Tem Líder no interior de Minas, tem Líder em Salvador, em São Paulo, no Rio, Brasília. A Líder está aí no Brasil todo e com um berço forte em Minas Gerais. Aqui em Juiz de Fora já são 10 anos de Líder, a cidade nos acolheu super bem. O evento está muito concorrido. Quem foram os convidados para a noite de hoje? Fez uma seleção dos nossos clientes especiais, todos decoradores, arquitetos da cidade também, que são amigos e parceiros. Né? A gente não consegue fazer nada sozinho hoje, tem uma parceria muito forte para fazer que isso tudo aconteça. Uma mostra como essa lança grandes tendências. Qual que é a principal tendência para o designer de interior hoje? A gente faz o mobiliário para que a pessoa se satisfaça, que ela tenha aquele aconchego que valorize a sua casa. Sem dúvida, as pessoas hoje estão muito focadas no conforto dentro de casa. Está em voga, né? Isso deixa a casa mais charmosa, misturar acabamentos, misturar estilos. Se você quiser fazer como eu e conferir mais fotos do Decora Líder, basta acessar www.zinecultural.com. Ou se você quer fazer como a turma da Líder e contratar a cobertura completa do Zine Cultural com o programa TV Zine na Band Minas e revelação de fotos dentro do seu evento, é fácil. Entre em contato aqui, comercial@zinecultural.com.